Minhas amigas. Amigas. Mesmo aqui, eu acho que dá pra soldar. Vamos continuar depois de um tombo de um amigo nosso aí. Vamos continuar a trilha. Cair, se não cair tá errado. Eu vou olhar pra ele e cai aqui. Quase que eu caí. Ah, só eu que fui por cima? Isso aí, pessoal, aqui ó, motocross Serginho da Velocidade. Agora o tio Leque da sua Super DT. Caramba, demais. Que loucura, rapaz. Lá vem o Serginho de novo. Taca de pau, Serginho. Agora o tio Leque. Agora o Richard. Caiu. Agora vai, pula, pai. Anda muito. Deixa eu ir lá também, né? Pera aí. Pera aí que agora eu vou lá também. Ai. Vem pra cá, moto.
por cima, do lado de cima. Ai, quase caí. Lá vem o tio Leque. Taca ali pau, tio Leque. Ê, tchê. Aí. Eu vi. Na hora que você abaixou a empinada, você jogou de novo. Isso aí, pessoal. Estamos indo fazer a trilha da Santa Nata agora. E o Serginho quase cai. Se não é a árvore aí, você ia rachar um capote agora, hein? Isso aí, pessoal, paradinho aqui pra beber uma água, pegar um fôlego. Vamos continuar a trilha aqui. Olha, ele tá fumando pra arregaçar, né? Acelera! Aê, caboquinho! Pode parar, não pode parar! Aqui tá.
Vai subir na moto não, caralho? Parei, vamos embora a pé. Olha, tem um brejinho lá, ó, vamos descer lá. Ó, retardado. Tá vendo? Vai acertar eu aqui. Olha que mordido. Ai, caralho. Ah, bem na hora que eu virei o rosto, você caiu, mano. Acho que não pegou. Ô burro, vazou pra caralho, hein? Vai lá de novo, agora eu vou ficar filmando você. Vem, se acertar eu aqui, vai ver só. Ó. Aí, agora não caiu. Nossa, olha o brejo tá ali. Onde que vai, meu Deus? Vai atolar a moto na metade. Passa reto, sim. Vai lá, tio Leque. E vai de novo. Ó, rapaziada, na trilha acontece uns previstos. Quebrou o pezinho aí, estribo. Então a gente dá um jeito, que só não dá jeito pra morte, o resto tudo nós dá um jeito. Pezinho, filé, melhor que o original, retrátil. Grau. Oh, caralho. Tio Leque não passa no barro nem poder dar bravo.
aí, pessoal, trilha propriamente dita acabou. Agora é só estrada de terra. Tudo certinho, graças a Deus. Só um amigo nosso que machucou e teve que ir embora mais cedo, mas acho que ele tá bem. Deu pra divertir um pouco. Deu. Ah, louco. Bom.